Muitos são civis de carreira, muitos são indicados políticos, mas são esses os primeiros quando falamos de controle civil. Segundo aspecto, isso é muito importante, quando eu imagino controle civil sobre as Forças Armadas, é a frase que vem, que me lembro, é um diálogo desigual. Vou falar sobre esses aspectos um pouco. Desigual. Desigual quer dizer que não é a maioria, os civis estão em controle. O exemplo simples que eu daria, se o secretário de defesa chamar o chefe do Estado-Maior e todos os serviços e todos dentro da sala estão a favor de uma definida política, o secretário de defesa diz: eu entendo o seu ponto de vista, eu quero fazer algo. É isso que quer dizer desigual, é o controle civil. O importante foi o diálogo, não? O diálogo é que torna o sistema eficaz, mas esperamos que as forças armadas e os líderes militares que engajem num diálogo proveitoso com os civis, que eles deem a perspectiva militar, que deem um conselho, o melhor conselho militar possível, mas que, ao mesmo tempo que executem as ordens dos civis. Esse é o conceito do diálogo desigual. O terceiro aspecto é são forças armadas profissionalizadas. É de importância primordial para que o controle civil funcione, esse diálogo desigual funciona. Na base disso são umas forças armadas profissionalizadas, soldados com uma cultura, um entendimento do controle civil, uma visão profissional da sua função. Não vou falar tanto sobre isso, porque vai ser a sessão de amanhã, o tema de amanhã, que vai ser excelente, mas é isso que queremos dizer ao falar de profissionalismo. Não é só perícia, mas a capacidade de empregar as Forças Armadas para fazerem trabalhos técnicos. Não é só isso, é a ética, é aquele aspecto do profissionalismo que faz com que você queira servir honradamente em nome do seu país. E uma maneira geral é imaginar as Forças Armadas profissionais. Quando os cidadãos veem as suas Forças Armadas, eles vão para eles ocorrem deles ou escapam eles. É essa maneira de imaginar. A nível individual, quando imaginamos essas relações, aqui nos Estados Unidos temos o institucional e o individual. O indivíduo faz parte do institucional. As Forças Armadas nos Estados Unidos investem muito tempo na formação dos seus oficiais e nos soldados também, sobre a importância do controle civil-militar e também no aspecto profissional. Vamos falar muito sobre isso amanhã, mas eu estudei na Academia Militar Americana, eu fui a West Point com 18 anos, e eu era um cidadão como qualquer outro. E desde o primeiro dia, West Point, Academia Militar, diz, a lema era: é um Ramos ou não o país? E de 18 aos 22 anos, o que West Point estava tentando criar era proporcionar não só um ensino universitário, mas queriam fomentar um caráter para os seus soldados. Isso que foi uma base de tudo, porque as relações civis-militares são fáceis, é fácil quando é fácil. Quando está tudo ensolarado e bonito, todos são felizes. Mas quando começa a chover, é que as coisas se dificultam. E aí é que o caráter é que surge, que é importante. E o que forma a base do controle civil-militar é
a definir esse controle civil sobre as Forças Armadas. O que eu vou falar é da minha experiência em África. O primeiro país que eu servi, eu vivi em Chad de 2004 a 2007. No Chad, o presidente na época era o presidente Tebi. Ele assumiu o poder através de um golpe e Chad estava sempre em tumulto. Então, houve esse golpe de Estado. A minha família teve que ser evacuada porque havia esse problema em N'Djamena. E os militares, embora estivessem extremamente afetados, eu não lhes chamaria de militares profissionais porque o seu foco era nível nesse momento, porque estavam constantemente sobre ameaças. Eu sublinho isso porque falou-se de golpes de Estado e sobre como todos os países de África, embora um pouco diferentes uns dos outros, uma vez que haja um golpe de Estado por várias razões, muitas vezes por causa de vários fatores, os golpes de Estado são um sintoma de instabilidade. Uma vez que aconteça o golpe de Estado, mesmo com boas intenções, é muito difícil. Os líderes do golpe de Estado instituírem aquilo que prometeram que iriam instituir no país. Outro país de que vou falar é a Tanzânia. Os irmãos e irmãs de Tanzânia estão aqui representados também. É outra questão. A Tanzânia é um país que continua a ter transições democráticas. Os militares tanzanianos são extremamente profissionais e chama-se Força de Defesa do Povo. E eu creio que isso foi bastante patente, que os militares servem o povo. E eu lembro-me, esse exército viajava de graça nos transportes públicos, isso era esperado. Os cidadãos viam-nos como guardiães do país, fazendo coisas muito positivas. E lembro-me que tive encontros com o chefe da defesa e eles estavam um pouco frustrados porque a TPBF, a Força de Defesa, estava à espera de uma inundação muito grande e as pessoas perderam as suas casas e houve muitos estragos. Os militares foram ajudar, mas não tinham equipamento suficiente porque não estavam equipados para isso. Mas o povo da Tanzânia não fugiu para esses elementos de defesa, mas sim foram ter com eles. Outro caso é a Libéria. A Libéria é um pouco como nos dois países, o Chad e a Tanzânia. Eu fui para lá em 2015, 10 anos depois da Guerra Civil. A Libéria era um lugar fantástico para se visitar naquela época, mas o ministro da Defesa neste momento, que é agora civil e é o chefe da defesa, e eu fiquei muito amigo destes dois jovens que reformaram o setor militar. O atual chefe da defesa era amigo do ministro, e o ministro achou que ele deveria aderir ao serviço militar. E ele disse: por que é que vamos fazer isso?
E a resposta foi: queremos tornar o país melhor. Eu e você deveríamos então entrar para o serviço militar. E eu refiro isso porque ele entrou nas Forças Armadas e nem disse à mãe, estava envergonhado até disso. Nessa altura, os militares tinham a reputação de o povo fugir do anterior quadro militar, mas sob a liderança desses dois homens, o seu motto, o seu lema é para o bem, força para o bem. E em comparação com o que os militares fizeram durante a Guerra Civil, eu prometi ao Dr. Allen que cumpriria o meu tempo para intervir. E a última coisa que eu gostaria de assinalar, a noção de relações civil-militares e profissionalismo aplica-se à África? E a resposta é sim, enfaticamente, porque há o dever, a honra, a lealdade, o amor pela pátria. São noções ocidentais. São ideais de vários povos no mundo inteiro. Estabelecer essa cultura leva algum tempo. Faço uma analogia. É imperfeita, mas é apropriada. E vale a pena ouvir essa analogia. Em 1860, os Estados Unidos, 85 anos depois da nossa independência da Grã-Bretanha, nós lutamos numa guerra civil. E por que é que houve essa guerra? E os em West Point, quando os estados começaram do sul se separaram, e os que já estavam no serviço militar fugiram, desertaram e foram para os serviços militares dos estados. 80 anos depois da independência, os Estados Unidos da América era mais uma confederação de estados do que os Estados Unidos, e a lealdade era para com os estados em vez da lealdade para com a nação. Em África, cada país é diferente, mas em África só temos 60, estamos a 60 anos ou isso depois da sua independência. Em muitos países ainda se está a passar as dificuldades de uma transição. Mesma coisa que aconteceu durante a Guerra Civil dos Estados Unidos. A ideia de apenas o Estado ter militares profissionalizados ajudou a criar essa unidade nacional.